Os melhores iatistas da América Latina se reúnem em Búzios, na região dos Lagos, para disputar a terceira etapa do torneio de veleiros monotipos. Os argentinos levaram a melhor. Domingo, 14 de agosto de 2011, Dia dos Pais. Marco e Torben Grael velejam juntos na segunda etapa da Mitsubishi Sailing Cup. Esta é a primeira vez que Marco, o jovem de apenas 22 anos, comanda oficialmente uma embarcação em que seu pai, 5 vezes medalhista olímpico, é um dos integrantes da tripulação. O comandante é mais para as reuniões e um pouco para a parte de terra. Ele na água é quem comanda mesmo, tem a voz da experiência. Eu sou o timoneiro do barco e as decisões são deles. Ele é o tático do barco, então em teoria quem comanda é ele. Apesar de estar matando as saudades do filho, que há 1 ano e meio está em Porto Alegre se preparando para as eliminatórias das Olimpíadas, Torben, dentro d'água, não alivia nas cobranças. Eu até tento maneirar um pouquinho, mas sou bastante exigente. Estou acostumado a velejar em nível muito alto. Acho que é uma experiência muito boa para ele, ter a oportunidade de participar de um evento desse nível aqui, com adversários também muito fortes. A etapa de Búzios, que reuniu os melhores velejadores da América do Sul, teve como vencedor o veleiro argentino Negra, que já havia ganhado a primeira etapa do ano em Ilhabela e agora dispara na frente no ranking geral da competição. Gostamos muito de Búzios. Conhecida como a Fórmula 1 dos mares, a competição reuniu mais de 150 velejadores de 4 países em uma disputa de veleiros monotipos. Com embarcações rigorosamente iguais, habilidade e estratégia foram os principais fatores na hora de decidir a prova. Aqui realmente consegue ganhar a equipe que manobrar melhor, fizer a melhor tática, porque o equipamento é basicamente igual para todo mundo. A terceira e última etapa do torneio acontecerá entre os dias 1º e 5 de setembro, na Baía de Guanabara, no Rio de Janeiro.